Todos nós estamos a acompanhar as imagens. Qual é o crime que cometeu? Qual é o crime que o povo cometeu? Chegaram até o nosso presidente da República. Essas imagens chegarão até o nosso presidente da República. Aqueles que têm mentido o nosso presidente, o senhor João Gonçalves Lourenço, aqueles que têm levado falsas informações, aqueles que têm induzido o presidente ao erro. Essas imagens chegarão até o presidente da República. Aqui tem mais de 60, 70 polícias. Mais de 60, 70 polícias. Quando as igrejas foram tomadas, a polícia se recusou a defender. A polícia se recusou a atender o pedido da igreja. Quando o grupo auto-intitulado Missão de Reforma tomou as igrejas, os polícias se recusaram a vir. E um número reduzido de polícias que surgiram, que apareceram, cruzaram os braços. Hoje, o povo está sendo impedido de se articular. Está na porta da igreja. É isso que nós estamos assistindo. Nesse momento, as polícias barraram o povo, impediram o povo de chegar na frente da igreja, que não pegou na luz para clamar. Por quê? Se o povo não trouxe ferro,
arma. Não trouxeram nada que ameaça. Por que impedir o povo? Por quê? Mas ainda assim, eles não se creem. Eles louvam, clamam e exigem justiça. Esse grito do povo. Senhor Presidente da República, João Noronha. Eu grito do povo. Esse grito do povo. A pergunta que está nessa. Onde esse aparato de polícia estava? Quando os capítulos foram mortos. Onde estava? Quando o senhor Valente Bezerra e a sua gangue todos os tempos. Onde é que esses indivíduos estavam?